Graça e paz, irmãos. Hoje nós vamos meditar sobre a história de Ana, uma mulher que desejava muito ter filhos, mas ela não os tinha. E ela era casada com Eucana, um homem de posses que todo ano fazia a peregrinação até a casa do Senhor para junto com sua família adorar. E ele tinha outra esposa chamada Penina. E Penina tinha filhos. E ela zombava de Ana. E Ana se entristecia. E Eucana ajeitava, cuidava, mimava Ana, lhe tinha no maior apreço e perguntava: não sou eu melhor que 10 filhos? E Ana permanecia triste, porque ela queria ter os seus filhos. E aí ela é pega pelo sacerdote orando muito triste. Ela não expressava as suas palavras, apenas balbuciava. E o sacerdote lhe pergunta: estás bêbada? Afaste-se do vinho, mulher. E ela diz: Senhor, não estou bêbada, apenas estou orando, clamando a Deus que me dê filhos. E o sacerdote lhe diz: então, que Deus te conceda o teu pedido. E aí, nós vamos ter algumas lições da vida de Ana. A primeira é que ela confiou, ela acreditou que se ela pedisse a Deus, ele era grande o suficiente para lhe dar filhos. E aquele sacerdote, tendo orado, ela também confiou que dali para frente ela teria a sua madre aberta para ter filhos. O que aconteceu? Ana fez um voto e disse que entregaria o seu filho para o serviço do Senhor. E aquele menino nasceu forte, saudável, e eu me pego imaginando a cena de Ana acalentando seu bebê, cuidando daquele bebê com tanta alegria, mas que ia chegar o dia em que ela ia ter que levar o seu filhinho para entregar para o serviço do Senhor. E Ana, muito contente, canta: o meu coração se regozija no Senhor, a minha força está exaltada no Senhor, e a minha boca ri. Aquela mulher que estava lá no canto da parede, enquanto a cidade estava em festa, agora ela está grata, porque ela tem o seu filho. Ela agora não sofre mais a humilhação de Penina, porque ela agora gerou o seu próprio filho. Deus permitiu que ela tivesse filhos. E ela agora cumpre o seu voto. Ela leva aquela criança para servir na casa e na causa do Senhor. E Samuel serviu todos os dias da sua vida na casa do Senhor. A segunda lição que nós podemos aprender nas atitudes de Ana, ela é que ela derramou a sua alma em oração. Ao invés dela ficar ranzinza, brigar, querer ir embora, querer fugir, ela se apresenta a Deus, aquele que é, como diz no verso 2, não há santo como o Senhor, porque não há outro além de ti, e rocha não há, nenhuma como o nosso Deus. Ana confiou e Ana se derramou na presença de Deus, crendo que ele lhe daria filhos. E hoje eu quero refletir com você: o que você tem feito com seus filhos? Você tem sido um bom exemplo de devoção, de oração, de verdade, de vida para seu filho? Você consagrou os seus filhos para Deus?
Precisamos ter essa postura, assim como Ana, que consagrou a Deus os seus filhos. Nós também precisamos ter esta atitude de cumprir os nossos votos e as nossas promessas a Deus. Quando o nosso bebê está ali no colo que nós aconchegamos e cantamos para ele, nós ali mesmo já oramos e apresentamos ao Senhor. E temos que ter esta responsabilidade de levar os nossos filhos para a casa do Senhor, de ensinar o caminho que o nosso filho deve andar. Precisamos consagrá-los. Estamos vivendo dias em que os nossos filhos estão sabendo tanto, nós temos visto as crianças tão conectadas, famílias inteiras em volta de uma mesa com celular, são cenas que às vezes nos chocam. E o que estamos fazendo? Deixando que as mídias eduquem nossos filhos? Hoje eu ouvi de uma mãe uma frase bem triste. Ela disse: é, já posso morrer. Existe o Google? E isso foi muito forte para mim, porque os nossos filhos estão tirando suas dúvidas no Google. Os nossos filhos estão aprendendo as coisas no YouTube. Estão se expondo no TikTok. E nós, o que estamos fazendo? Achando bonitinho, né? Precisamos ficar alerta. Precisamos dedicar os nossos filhos ao Senhor. Aquela mulher orou com tanto fervor pedindo aquele filho. Imagina se ela tivesse desistido de entregá-lo para o Senhor. Se ela tivesse resolvido ficar com aquele filho para ela. Ela havia prometido a Deus que o daria para a sua casa e para a sua causa. E ela foi um exemplo para nós, porque ela foi lá e ela entregou o seu filho para Deus. Eu não quero dizer que você deve pegar o seu filho e deixar lá na igreja, mas que você deve ter uma vida de oração com o seu filho, ensinar o caminho que ele andar. Não apenas apontar, tá vendo ali? Vá ali naquela igreja. Não. Você deve ir com ele. Você deve ler a sua Bíblia com seu filho. Você deve ter momentos de oração. Não permita que o seu filho seja ensinado por estas coisas aí fora, pelas mídias. Mas traga o seu filho para o caminhar com Deus, para confiar em Deus, para servir a Deus. Porque estes filhos, eles não são nossos. Eles nos foram dados para cuidar, mas eles são do Senhor. E eu louvo a Deus, porque hoje eu posso ver as minhas filhas caminhando, servindo ao Senhor, andando com suas próprias pernas para o caminho e o serviço do Senhor. Por fim, a atitude de Ana, ela foi maravilhosa em cumprir aquilo que ela havia prometido a Deus. Então, vamos cuidar dos nossos filhos, vamos amar, vamos proteger, vamos dar conhecimento, sim, mas vamos principalmente ensinar os caminhos de Deus. Amém? Que o Senhor abençoe a sua casa, que o Senhor abençoe os seus filhos, que os seus filhos sejam cheios do conhecimento de Deus, que eles estejam crescendo na graça e no conhecimento de Deus. Amém. Thank you.